homem, do tamanho da mão de um homem. Mas este é o sinal que a tua chuva vai descer. Vai chover, abre as portas do céu e vai, vai chover, vai chover. Thank you.
nós estarmos na presença de Deus. Chuva faz bem. Aleluia, para todo mundo. Manda mais, Jesus. Glória a Deus, diga assim, manda mais, Jesus. Oh, glória. A chuva não atrapalha, irmão, esse fogo, porque esse fogo é do céu também. A chuva é do céu, o crente é do céu e o fogo é do céu. Oh, glória a Deus. Aleluia. Estamos muito felizes, irmãos, por essa tarde, por esta obra. Aleluia, com este projeto tão maravilhoso. Glória a Deus, que Deus abençoe a nossa irmã Dejaire, nosso irmão João Carlos e todo este povo que vai morar no céu. Glória a Deus! E a partir das 19 horas, lá no templo da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, nós estaremos lá para adorar o nome de Jesus. Aleluia! A noite é que vai ser pentecostal, meu irmão. Aleluia! Pode se preparar, porque o céu vai descer, a terra vai subir, mas nós vamos ter a presença de Deus. Só quem quer isso, diga glória a Jesus! Amém! Glória a Deus! Então vamos fazer uma oração, irmão. Mais uma vez agradecendo. Quanto mais oração, melhor. Aleluia! Amém. Deus abençoe a todos.